Nossa busca começa em Taubaté, no interior de São Paulo. Nesta sala onde está guardada uma das maiores coleções de ossos de pássaros da América Latina. Este pedaço de osso, um pequeno fóssil encontrado há 30 anos em Minas Gerais, é uma prova de que o condor já viveu no Brasil. Então acredita-se que na região de Lagoa Santa, nós teríamos tido, no Brasil Central, de um modo geral, um clima bem mais frio por volta de 10, 12, 13 mil anos, precisamente. O condor parece gostar do frio. As alturas seriam uma consequência de buscar o frio. Regiões frias e altas. Essa foi a pista indicada pela ciência. E foi nessa direção que partimos. A primeira parada foi em território argentino, num local conhecido dos turistas brasileiros. Um dos poucos lugares da América do Sul, onde o inverno tem neve e temperaturas abaixo de zero. Quem vem a Bariloche em busca da neve, dos esportes de inverno, muitas vezes passa por aqui sem perceber que andou pelo território de um dos mais antigos habitantes do planeta Terra. Uma espécie de mensageiro do passado, que habita, praticamente inalterado, há pelo menos 28 milhões de anos, os céus do continente americano. Nos últimos tempos, ele buscou refúgio nesta cadeia de montanhas, os Andes, o teto da América do Sul. Voo solitário a 2 mil metros de altura. Esse é o nosso primeiro encontro com um condor. Um sinal de que estamos no caminho certo. Mas ainda temos muito que caminhar para chegar realmente perto do pássaro gigante. Nosso objetivo é a condoreira de Los Juncos, a maior da região. Nessa época do ano, julho, agosto, em pleno inverno, a Cordilheira dos Andes tem uma temperatura média, lá em cima, nos seus picos mais altos, de 20 graus abaixo de zero. Frio até mesmo para uma ave como o condor. Por isso, as aves procuram o refúgio em penhascos como este aqui, nesta região que está a 1.000, 1.300 metros. Uma região onde a temperatura é bem mais suave. Como a gente pode ver aqui por esse termômetro, apenas 0 graus. Então, vamos? Vamos. Nosso guia, que passou 4 anos estudando os animais desta região, explica que apesar do frio que estamos sentindo, para o condor, este lugar é pelo menos 15 graus mais quente que os picos da cordilheira. Na verdade, fica difícil imaginar um lugar mais frio do que este, onde as gotas d'água viram esculturas grudadas na rocha. E o topo da condoreira ainda está a 4 horas de caminhada. Aqui debaixo do paredão onde vivem os condores, a gente encontra sinais da passagem dos animais, como esta pena. A pena do maior pássaro voador do mundo não podia deixar de ser grande. Vamos medir aqui com a trena do biólogo. Um metro cá. Aí. 42 centímetros. E é a parte, digamos, que é a pluma de vuelo, que é a que é bastante firme, é dura, ¿no? Tiene resistencia, sí, sí. Y le da el apoyo al animal. Es el como si fuera el ala del avión, es lo mismo. Y, de repente, eles aparecem. Do alto do paredão, somos observados por dois filhotes de condor. Desconfiado, um deles resolve enfrentar o mau tempo e levanta voo no meio da ventania. A gente sai com inveja dessa ave que consegue se deslocar com agilidade nesta paisagem gelada. Para nós, cada passo aqui é um sacrifício. E para piorar as coisas, somos apanhados por uma nevasca. Mas agora falta pouco. Bem, finalmente, depois de uma longa subida, chegamos a 1.100 metros e aqui estamos perto dos côndores. Olha um ali. É uma ave que no seu meio natural é muito desconfiada. Porém, ela é muito curiosa e esse é um ponto a nosso favor. Ela pode chegar bem perto, permitindo assim que a gente também a conheça bem de perto. A grande ave flutua na ventania, mas tem que manobrar com destreza suas asas de mais de 3 metros de envergadura. Um macho jovem se aventura na tempestade, mas logo desaparece. Busca refúgio no paredão. O espetáculo fica por conta do condor adulto, com suas plumas negras bem destacadas na paisagem. É uma imagem rara, mas nossa ambição é maior. Queremos chegar ainda mais perto dessa ave lendária. E só há um lugar no mundo onde isso é possível. A 2 mil quilômetros daqui, um santuário ecológico nos espera. O território do condor é a Pampa de Achala, que na língua dos incas quer dizer planalto lindo.
A viagem entra pela noite. Vamos dormir numa fazenda próxima da quebrada onde vivem os condores. Mal amanhece, os cavalos já estão prontos. O dia promete. Um lindo dia em Pampa de Achala. O biólogo Rodolfo Miatello, do governo de Córdoba, explica que o condor gosta dos dias mais quentes porque é mais fácil para voar. Com a tranquilidade de quem caminha por esta região há 20 anos, ele vai nos guiando pelo descampado, a 2.400 metros de altura. Um lugar quase deserto, abandonado pelos criadores de gado, depois que a terra foi esgotada pelas pastagens. Depois de 2 horas de cavalgada, chegamos à quebrada. É uma gigantesca rachadura na montanha, cortada pelo riacho Condorito, e que forma um anfiteatro de pedra com mais de 800 metros de profundidade. E estamos mesmo com sorte. As aves passaram a manhã fora e estão voltando agora para quebrar. Eles estão voando bem pesadões e estão de papo cheio. Dá a impressão que estão voltando de um almoço prolongado. Vindas do norte, as grandes aves pairam sobre o abismo, num voo de reconhecimento. De volta para casa, elas buscam seus refúgios estreitos no paredão rochoso. Tem gente que acha que o condor é uma ave suja, porque às vezes se alimenta da carne, de carcaças em decomposição. Mas é uma ideia completamente enganada. Segundo os especialistas, o condor pode gastar até algumas horas por dia com sua higiene pessoal. E aqui na quebrada do Condorito existe provavelmente o único lugar do mundo onde é possível ver essa higiene. Olha lá, tem cerca de 20 condores ali na sua toilette diária. Após secar as asas ao sol, as aves nos preparam um espetáculo inesquecível. Mestre da arte de voar, o condor não precisa bater asas. Ele se equilibra nas correntes de ar quente que sobem do fundo da quebrada. E diante dos nossos olhos, as aves iniciam um ritual que se repete há milhões de anos. Um balé aéreo nos céus de Córdoba. Mas o sol está se pondo e a montanha começa a esfriar. Agora fica mais difícil ver o condor. Nós vamos ter que voltar amanhã. Na manhã seguinte, saímos antes do sol nascer. Cavalgamos com cuidado no altiplano pedregoso, pensando em velhas tradições da terra do condor. Tem uma antiga lenda inca, nascida no altiplano, nessas regiões mais altas de toda a América do Sul, que diz que quando o dia nasce, quem levanta o sol no horizonte é um condor. O sol vai amanhecendo, clareando o dia nas asas do grande pássaro. Quando chegamos à quebrada do Condorito, o primeiro sol da manhã ilumina a paisagem com uma luz dourada. Os pássaros também acordaram cedo e já buscam o calor do sol. Na quebrada, a maioria das aves tem menos de 6 anos de idade. Animais muito jovens, uma espécie que pode chegar aos 100 anos. Os jovens têm a plumagem marrom, que se confunde com a paisagem. Uma defesa natural para quem vive até os 2 anos debaixo da asa dos pais e fica até os 6 meses no ninho. Com seus mais de 11 quilos de peso, o condor é uma ave que gasta muita energia para sair do chão. Vivendo assim numa encosta, ele decola sem dificuldade, simplesmente lançando o próprio corpo sobre o vento, lançando-se no vazio. Nós viajamos nas asas desses pássaros imponentes durante dias. E de alguma forma, nossa presença silenciosa nos domínios do condor acabou nos levando a um mundo quase mágico. A magnífica ave que nós perseguimos há tanto tempo começou a chegar cada vez mais perto. De repente, os observados éramos nós. Isso é uma das características únicas da quebrada do Condorito. Aqui, as aves passam tão perto da gente que dá para ouvir o som do vento passando pelas asas. Agora, eles já não se escondem. Os rasantes nos colocam frente a frente com o pássaro do sol. Eles chegam de todos os lados e o medo desaparece. Um privilégio que o grande pássaro nos concede.
Com seu voo tão próximo, ele parece nos dizer que o regredo para se conviver com a natureza. Nós entendemos a mensagem e sentimos que é hora de voltar. Encontrar o condor dos Andes nos céus da América, voando o sonho de liberdade de todos nós, de todo o continente.